Ô, Jetinho, quero dizer pra pensar quem ficou. Vamos pôr essa energia pra fora aí. E a galera que vai se dar bem, meu irmão, pra valer. Então, gente, essa banda só começa com vocês. Vamos lá, nós vamos regular o som nessa primeira música. Vamos lá. Apontada, cara, para de ser.
Porra.